curtindo o vídeo, vai compartilhando, enviando para o maior número de amigos possível, para que nós possamos alcançar mais pessoas com uma palavra de conforto, uma palavra que vem da parte de Deus, que nos direciona, que nos leva para a vontade de Deus. Estamos no nosso canal do YouTube, no Catedral da Paz Rio Verde, também lá no YouTube. Deus abençoe a vida das pessoas que estão nos acompanhando através do YouTube, e a nossa live também está acontecendo no Instagram. Então nós estamos em todas as plataformas nesta noite. Estamos no Instagram, você que está aí no Instagram, coloque o aviãozinho para voar aí no Instagram, viu gente? Pessoal, se tiver algum probleminha no som, porque eu estou controlando isso aqui, pode sair fora do nosso controle, alguma coisa pode sair fora do nosso controle aqui e eu perca algo no som. Inclusive, acabamos de ter um probleminha aí. Então está passando por uma placa de áudio aqui e pode ser que em algum momento tenha algum problema de áudio. Vocês me auxiliem aqui através dos comentários, tá bom? Eu conto com vocês nesta noite para juntos nós podermos fazer o melhor para Deus, servirmos a Deus aqui com muita alegria, servirmos a Deus aqui com excelência, né? Servirmos a Deus com excelência, podendo alcançar famílias, podendo alcançar pessoas. Nós estamos diante de um período de uma crise imensa. Estamos diante de um período assim muito complicado, muito difícil de ser enfrentado, mas com fé em Deus, com esperança no Deus vivo que nós servimos, no Deus de paz, no Deus de consolo, no Deus da nossa esperança, do Deus vivo, o qual nós temos confiado a nossa vida, a nossa história, nossas famílias. Eu quero crer que nós seremos guardados, abençoados e protegidos, tá bom? Vai compartilhando aí esse vídeo, coloque os nomes nos comentários para o momento da oração. Eu quero orar por você, quero orar pela sua família. Enquanto isso, nós vamos conversando aqui um pouquinho. Você que já está chegando à nossa live agora, a primeira coisa que eu gostaria que você pudesse estar fazendo para que nós possamos ter aqui um melhor aproveitamento, coloque o seu nome, de repente o bairro, a cidade de onde você está nos acompanhando, onde é que você está nos acompanhando, faça o seu pedido de oração para os seus familiares, pedido de oração para um amigo querido, para um parente, para uma pessoa que você conhece, que de repente ela tenha sido diagnosticado aí com este caso tão terrível que está assolando as nossas cidades, a nossa cidade aqui de Rio Verde. Nós passamos da casa das 2.000 pessoas já diagnosticadas com o caso da Covid-19, e eu quero pedir para você, se você conhece uma família que de repente esteja passando um momento de dificuldade, de repente esteja passando um momento difícil, um momento em que necessita de uma intervenção do céu, que necessita de uma palavra de vida, que necessita de uma palavra de esperança, eu quero dizer para você, eu tenho uma palavra de Deus para o seu coração, para abençoar a sua vida, para liberar da parte do Senhor para você nesta noite, de maneira que você possa ser tocado, de maneira que no seu coração você possa receber revelação da parte do céu, discernimento espiritual para enfrentar os momentos de desafio que a vida está impondo sobre cada um de nós, ok? Então eu quero desafiar você nesta noite a interceder, porque a nossa batalha aqui é uma batalha de intercessão. Nós estamos intercedendo por pessoas, nós estamos intercedendo por aqueles que estão carentes, por aqueles que estão necessitados, por aqueles que estão, de repente, vivendo os momentos mais difíceis da sua vida. E hoje Deus reservou uma palavra tão linda, tão especial para o nosso coração. Deus falou comigo a respeito dessa palavra, e o Senhor, quando através do Espírito Santo falou comigo desta palavra que era para compartilhar com os irmãos aqui nesta noite, o Senhor me fez lembrar dos grandes desafios enfrentados pelo povo de Israel no meio do deserto. Mas Deus esteve presente com aquele povo desde o Egito, o lugar do pesadelo, o lugar da escravidão, o lugar da dificuldade, o lugar da provação, e caminhou com eles até a terra da promessa. Essa palavra eu vou compartilhar com você daqui a pouquinho, para você que, quem sabe,
esteja enfrentando uma dificuldade e de repente por algum motivo você está acreditando que está sozinho, que Deus tenha deixado você. Segura aí, fica comigo aqui, vamos esperar mais irmãos chegarem, mais pessoas estarem aqui conosco. E vão colocando aí os seus pedidos de oração. Deixa eu dar boa noite aqui aos irmãos que estão chegando para estarem conosco aqui, compartilhando, recebendo, sendo ministrados, sendo renovados na presença do Senhor nesta noite, porque maravilhas o Senhor tem para o meu e para o seu coração, para a minha e para a sua vida, em o nome de Jesus. Alô, Elies Ferreira, paz do Senhor, minha filha. Boa noite, Deus abençoe você, pastora Ildene Viana. Eu te amo muito mais, viu amor? Te amo muito mais. Um beijo para você, obrigado por todo o esforço, por todo o empenho, por toda essa paixão pela obra de Deus. Deus abençoe a sua vida. É bom demais saber que você já está aí firme, né? Compartilhando e enviando para os seus contatos. Também já está conosco a irmã Eliege. Cadê você, Eliege? Ah, manda um coraçãozinho aí para eu saber que você está aqui. Ah, Elias está aqui, ó, pastor, orar pelo meu pai que está saindo amanhã pela manhã do Rio Grande do Norte, o Edmilson dos Santos Ferreira. Estaremos orando por Edmilson dos Santos Ferreira para que Deus dê a ele uma boa viagem, que ele venha em paz, que ele seja guardado, protegido. Deus tome a direção daquele ônibus e possa conduzi-lo em segurança até a nossa cidade, que ele possa chegar aqui com saúde e com ânimo, né? Glória a Deus por isso. Também vamos estar orando por você que vai colocando aí o seu nome e os nomes dos seus familiares. Ana Maria de Miranda, para a Keitri Miranda, Chelsea Miranda, Ana Maria de Miranda e o Wilson Martins. Boa noite, minha querida irmã, Deus abençoe a sua vida, a todos vocês que estão chegando, a Lenilda Caetano, paz do Senhor Jesus, seja bem-vinda à nossa live, Camille Paiva, oi Camille, boa noite para você, boa noite a todos os irmãos que já estão conosco, meu irmão Alonso Filho, lá em Jataí. A todos vocês de Jataí, que Deus abençoe vocês, que a mão poderosa do Senhor Jesus esteja alcançando vocês aí em Jataí e dando também livramento. Jataí é a minha terra, onde o meu papai ainda está lá, né, dentro desse desafio, já de um grupo de risco, que o Senhor estenda as mãos ali de proteção. Clériston, Clériston Feitosa, quando é que você vem a Rio Verde, rapaz? Está sumido. Oi, boa noite, paz do Senhor. Deus abençoe a sua vida. Irmãos, vocês que estão chegando aí, vão colocando os pedidos de oração. Daqui a pouco nós vamos entrar em guerra espiritual. Nesta noite eu quero sair daqui com uma convicção. Quero encerrar essa live com uma convicção. Deus liberou o seu milagre. Deus liberou a sua bênção. Você tomou posse do sobrenatural do Senhor na sua vida. E o desafio para nós, do tempo da graça, o desafio para nós neste tempo em que o Senhor Jesus Cristo consumou a obra na cruz, a declaração do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo na cruz do Calvário, foi que tudo estava consumado. Ele disse: Pai, está consumado. Cristo consumou na cruz a obra de redenção, a obra de salvação. Ele levou sobre si as nossas dores, as nossas enfermidades, os nossos pecados, todas as nossas falhas. Cristo nos comprou, Cristo aniquilou, extirpou as forças do inimigo, extirpou as forças de Satanás, eliminou toda a condenação, eliminou todo o império do pecado, da morte, do juízo, da condenação, e nos fez livres, e nos fez livres pelo poder do sangue de Jesus Cristo derramado naquela cruz do Calvário. Por isso nós estamos aqui, por isso nós estamos com fé, por isso nós estamos com esta convicção. Estou enviando aqui os últimos convites para que você possa chegar, e nós já vamos para um texto da palavra de Deus muito especial, muito precioso, porque nesta noite, meus amados e queridos irmãos, eu não sei qual é a condição que você está chegando para acompanhar comigo aqui esta live, mas eu estou sentindo Deus aqui muito próximo. Eu estou sentindo a presença do Senhor Jesus Cristo de uma maneira muito intensa.
Deus está falando coisas poderosas aqui ao meu coração. Deus está liberando coisas intensas aqui ao meu coração, e eu quero dizer para você que o Senhor Jesus vai liberar maravilhosas bênçãos para você, que o Senhor vai liberar de uma maneira muito intensa coisas para você nesta vida, ok? A pastora está perguntando aqui se eu falei um oi para ela. Gente, vocês são minhas testemunhas, amor, eu disse que eu estou feliz demais, que bom que você já está aí junto comigo aqui nesta live, nesta noite, para esse momento de oração. Meu amor maior, a minha vida é o meu tudo, né? Deus abençoe a sua vida por todo o seu esforço, tá? Você é a minha vida, meu consolo, minha alegria. Irmã Ildeneide, a paz do Senhor Jesus, seja bem-vinda à nossa live, seja bem-vindo a esse momento, a nossa intercessão nesta noite. O tema tenho para compartilhar: Deus esteve presente com o povo desde o Egito, desde a escravidão, desde a provação, desde a escassez, desde o momento de crise e de dificuldade até Canaã, o lugar da promessa. Deus continua conosco, queridos. Deus continua poderosamente conosco, nos abençoando. Deus continua poderosamente conosco, nos dando socorro, nos dando provisão. Você que está nos acompanhando aí através do YouTube, envia para os teus amigos, dá um joinha aí, compartilhe com mais pessoas, adiciona aí que você está gostando do vídeo, que você está acompanhando a nossa transmissão, deixe o seu comentário, pode enviar para alguém, pode deixar o seu pedido de oração. Quem está nos acompanhando também através do catedraldapaz.org, boa noite para você, deixa aí o seu comentário. Quem já está conosco aqui na nossa página, fez nesses últimos 3 dias um trabalho tão lindo, tão especial aí, para convidando mais pessoas para estarem curtindo a nossa página e poderem assim serem notificados das nossas transmissões, desse compartilhamento, dessa verdade espiritual que Deus tem para minha e para sua vida, para nossa cidade, para as nossas cidades. E tem sido assim algo tremendo, tem sido assim algo muito maravilhoso o que Deus está fazendo, o que Deus está realizando nas nossas vidas, ok? Então, nós estamos concluindo aqui os compartilhamentos, estou esperando você compartilhar aí para mais amigos, para mais pessoas, e nós já estaremos caminhando para a palavra. Tivemos hoje uma sala muito especial de um culto familiar, nós estamos fazendo videoconferências das nossas casas de paz. Se você quer participar das nossas casas de paz, quer participar das nossas salas de culto, na página da Catedral da Paz em Rio Verde, entre na nossa página, lá tem um botão do WhatsApp, você vai enviar lá uma mensagem. O nosso WhatsApp tem um atendimento automatizado e você vai receber uma mensagem para você participar da Casa de Paz e estará conosco sendo edificado através da Palavra de Deus. Quem não curtiu ainda, dê um curtir aí. Você acredita em milagres? Você crê no sobrenatural? Você está crendo que Deus vai nos guardar e nos dar livramento? O Senhor abre portas onde não há portas. O Senhor opera maravilhas e coisas grandiosas. O amor de Deus nos consola. Eu tenho uma palavra para você que hoje passou um dia assim angustiado, passou um dia assim muito pensativo, passou um dia, quem sabe, apreensivo com as coisas que haverão de acontecer. Eu quero dizer para você que o Senhor Jesus te ama com um amor muito especial. O amor de Cristo Jesus por nós foi a manifestação da graça de Deus. Quando nós recebemos Jesus, nós entendemos o amor de Deus. Para você entender o amor de Deus, receba Jesus hoje no seu coração, na sua família, aí onde você está e na cidade onde você está. Eu quero que você receba a presença do Senhor Jesus Cristo, o amor do Senhor Jesus Cristo, que desfaz todo o mal, que desfaz toda a treva, que desfaz todo o pensamento de derrota, que desfaz todo o pensamento de tristezas, todos os pensamentos de angústias, que desfaz todos aqueles pensamentos que, quem sabe, estão te levando a um desespero, a um desequilíbrio emocional. Quantas pessoas podem estar hoje, ou quem sabe em momentos futuros, vão estar tendo acesso a este vídeo, a esta live, e estarem enfrentando momentos terríveis na sua vida?
Eu quero dizer para você, existe alguém que te ama. Existe alguém que se importa com você. O Senhor, sim, Ele se importa com você. Nosso Deus, o Deus de paz, o Deus de amor, o Deus que nos consola, que caminha conosco, que nos dá livramento. Quantos livramentos você tem recebido e você nem tem percebido, porque Deus tem dado ordens a seu respeito. Deus está guardando a sua casa. Deus está livrando você do acidente, das mãos dos homens cruéis. Deus está livrando você das perseguições. Quantas pessoas têm se levantado contra você, mas Deus tem lhe dado vitória, porque o nosso Deus, Ele é um Deus de amor, Ele é um Deus de cuidado, sabe? Ele é um Deus que está estendendo as suas mãos de proteção, estendendo as suas mãos de amor, estendendo as suas mãos de cuidado para cuidar da minha e da sua vida e para cuidar da sua história, para cuidar da sua família. O Senhor está guardando a sua casa, o Senhor está entrando com livramentos tão preciosos. Deus está entrando com livramentos nesta noite, eu creio nisso, em um nome do Senhor Jesus Cristo. Deus está entrando com livramentos, livramentos de morte. Deus está entrando com livramentos na sua família, ok? Creia nisso, o Senhor não te deixa só. O Senhor não te desampara, o Senhor não vai deixar você tombar no meio desta peleja, não, o Senhor não vai deixar você tombar no meio desta peleja, mas Deus, Ele entra nesta guerra com você, Deus entra nesta batalha com você, Deus entra neste confronto com você, Ele vai na frente. A palavra do Senhor Jesus Cristo diz que se passares pelas águas, elas não nos submergirão, se entrares pelo fogo, Ele não te queimará, você não vai ser queimado por este fogo, por esta provação, mas em nome de Jesus você vai ser aprovado. Eu posso ver pela fé você sendo aprovado em nome de Jesus. Alô, Gleice Meire, Thalita Silva, a todos os irmãos, a todos os amigos que estão chegando, mais uma vez eu quero pedir a vocês, coloque os seus nomes aí para o pedido de oração. Daqui a pouquinho estaremos entrando em oração e em batalha espiritual em favor da sua vida. Eu gostaria que você pudesse pegar a sua Bíblia aí. Pegue a sua Bíblia, eu sei que não dá para você usar a sua Bíblia agora aí no aplicativo, através do seu celular, na tela onde você está assistindo. Eu sei que há muitas pessoas já estão assistindo nos televisores, né? Colocam lá nos televisores e acompanham a live pela TV. Se você fez isso, dá para você pegar. Se você não fez isso, pegue a sua Bíblia, né? A palavra de Deus. Nós vamos compartilhar aqui um texto muito precioso da parte de Deus. E abra o seu coração para você receber aquilo que Deus tem para a sua vida nesta noite. Amém? Não se desespere. Estou sentindo de Deus para dizer isso. Tem alguém nos acompanhando aqui nessa noite que precisa ouvir essa palavra. Não se desespere. Deus conhece a aflição do seu coração. Deus está sondando agora o seu coração. Deus vai enxugar do seu rosto todas as lágrimas. Deus vai sarar as suas feridas. Deus vai dizer sim onde as circunstâncias estão dizendo não. Deus vai dizer sim onde os homens estão dizendo não. Deus vai te pegar no colo para te consolar, mesmo que todos estejam lhe atirando pedras e dizendo que você não tem valor e não tem significado. Receba essa palavra nessa noite. Deus está falando exatamente com você. Eu não sei qual é o momento que você está passando, mas eu senti muito no meu coração de liberar essa palavra para você da parte de Deus. Receba essa palavra com fé em nome de Jesus. Deus está sondando o seu coração nessa noite. Deus vai te entregar uma grande vitória, um grande livramento. Creia nas promessas. Viva aquilo que a Bíblia diz que você é. Possua aquilo que a Bíblia diz que é seu. Creia nas palavras que são verdadeiras, que não mudam jamais as palavras do Senhor, o nosso Deus. Amém? Glória a Jesus. Vamos para um texto sagrado, as Escrituras Sagradas nesta noite. Senhor Jesus, Deuteronômio capítulo 20, versículo 1, diz assim:
quando saíres à peleja contra os teus inimigos e vires cavalos e carros e povo maior em número do que tu, não os temerás, pois o Senhor teu Deus, que te fez sair da terra do Egito, estará contigo. Olha que palavra poderosa, olha que palavra linda. Deus liberou essa palavra para o povo de Israel. Deuteronômio 20, versículo 1. Quando saíres a peleja os teus inimigos e vocês verem cavalos, carros e povo maior em número do que vocês, não os tema, pois o Senhor, o teu Deus, que te fez sair da terra do Egito, está contigo. Estas palavras animaram o coração de muita gente. Animaram o coração da nação de Israel quando eles estavam caminhando no meio do deserto. Animaram o coração da nação de Israel quando eles estavam saindo da sua escravidão. Quando eles estavam saindo da sua terra da dificuldade, dos seus pesadelos, da terra da sua aflição. Foi esta a palavra que Deus liberou ao coração deles. E isto os animou durante muito tempo para que eles pudessem caminhar, para que eles pudessem crer, para que eles pudessem prosseguir. E eu libero esta palavra nesta noite em o nome do Senhor Jesus Cristo sobre a sua vida. Quando você perceber os seus inimigos, quando as adversidades forem maiores, vierem gigantescas contra você e você percebe que isto é quase impossível de você enfrentar essa batalha, eu quero liberar sobre a sua vida em nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Não fique apavorado. Não fique com medo. Não fique desesperado. Creia somente. Creia somente que Deus, Ele está contigo. Creia somente que Deus, o seu Deus, Ele vai te dar vitória sobre os teus inimigos. Ele vai te dar vitória sobre as adversidades que você está enfrentando. Ele vai abrir portas no meio das suas lutas, das suas batalhas e das suas dificuldades. O Senhor, o seu Deus, Ele vai te consolar. Ele vai fazer você atravessar os desertos que você está enfrentando. Ele vai levar você para lugares onde você nem imagina que seja possível chegar. Mas eu quero dizer para você nessa noite que o Senhor, Ele vai te levar com mão forte. Ele vai te conduzir nesta caminhada com a sua mão de proteção, a sua mão de cuidado, a sua mão de libertação, e você vai poder cantar um cântico de vitória do outro lado. O Senhor liberou uma série de palavras para o povo de Israel, que foi animando aquela nação. No Êxodo 13, olha o texto. O Senhor ia adiante deles durante o dia, numa coluna de nuvem para os guiar pelo caminho, durante a noite numa coluna de fogo para os alumiar, a fim de que caminhassem de dia e de noite. Nunca se apartou do povo a coluna de nuvem durante o dia, nem a coluna de fogo durante a noite. Então esse povo, meus irmãos, eles experimentaram os milagres gigantescos de Deus no meio daquele deserto. Eles perceberam, eles foram tratados com os milagres extraordinários de Deus no meio daquela jornada, no meio daquele deserto. Eles foram cuidados por Deus no meio das suas dificuldades, no meio das suas batalhas, no meio das suas guerras, dos seus confrontos, no meio das suas dificuldades. Eu quero dizer para você que está nos acompanhando nessa noite, Deus, Ele continua caminhando com o seu povo. Deus, Ele continua caminhando e cuidando do seu povo escolhido. Ele continua com a sua mão estendida, ainda que você esteja, quem sabe hoje, vivendo os piores momentos que você está enfrentando. Mas Deus, Ele tem um compromisso com a sua palavra. Deus, quando tirou aquele povo lá do Egito, Deus não os abandonou à sorte no meio do deserto. Quem for de se salvar, que se salve. Quem for de vencer, que vença. Quem for de conseguir, que consiga. Não, Deus permaneceu com eles. Deus os conduziu, Deus caminhou com eles desde a mais terrível provação, desde a escravidão até chegarem
até chegarem a Canaã, o lugar da promessa. Assim como Deus caminha conosco hoje. Quando eles saíram do Egito, para saírem do Egito, Deus enviou as pragas contra o faraó. Para alcançarem a sua libertação, Deus agiu favoravelmente à vida deles. Deus agiu abundante, milagrosamente sobre a vida deles. Deus esteve caminhando com eles durante aquele processo de tempo. Enviou as pragas contra o faraó. Conduziu eles no meio do deserto. Colocou a sua coluna de proteção durante o sol causticante do deserto. Colocava uma nuvem de fogo que aquecia eles no frio, que era terrível naquelas noites de frio. Deus esteve com eles em todos os momentos, nos momentos mais avassaladores e nos momentos de maior frieza. Quando precisou abrir o mar e o grande mar vermelho, as mais terríveis dificuldades estavam sobre eles, Deus foi com eles. Deus foi o socorro que eles necessitavam. Deus foi o socorro que eles precisavam. Deus foi a provisão que eles necessitavam. Deus abriu o mar para que eles pudessem passar no meio do mar e passaram a pés enxutos e foram livres daquela terrível situação. Viram o exército do faraó ser destruído. Deus esteve com eles, dando a eles livramento. Deus esteve com eles, dando a eles socorro. Deus esteve com eles, dando a eles provisão. Deus esteve com eles, livrando eles no meio daquele terrível mal. Quando eles começaram a caminhar naquele deserto, quando eles começaram a caminhar naquela jornada tão terrível, naquela jornada tão causticante, naquela jornada tão difícil que eles tinham que enfrentar, Deus foi com eles, enfrentou, livrou, deu proteção, alimentou. Deus liberou segundo a necessidade daquele povo. Deus proveu a necessidade daquele povo porque Ele é Deus maior, porque Ele é Deus libertador, porque Ele é Deus de cuidado, porque Ele é Deus de paz, porque Ele é Deus de proteção, porque Ele é Deus de amor, porque o Seu amor dura para sempre, porque o Seu cuidado dura para sempre, porque a mão do Senhor não está escondida para que não possa abençoar, mas Deus quer abençoar, Deus quer livrar, Deus quer guardar, Deus está guardando, Deus está cuidando, Deus está enviando livramento em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Quando eles passaram fome, necessidade de comer algo, Deus enviou o maná, Deus enviou as codornizes, Deus tirou água da rocha, porque Deus estava com eles no meio dos processos. Deus continua conosco, queridos irmãos, no meio deste processo. Deus continua com você no meio do processo que você está enfrentando. Sim, você não está sozinho, Deus está com você. Você não está nesta batalha sozinho, você não está nesta luta sozinho, o Senhor, o seu Deus, não te abandonou nesta luta, você não está aí vencido, largado, sem proteção, sem cuidado, mas o Senhor, Ele está com você, o seu Deus, Ele está aí do seu lado, Ele está aí te assistindo, Ele está aí te livrando, Ele está aí te conduzindo. E nesta noite, o Senhor nos chama para um período de oração. Nesta noite o Senhor nos chama para um período de clamor e eu quero que você, nesse momento, venha clamar junto comigo, venha orar ao Senhor junto comigo, venha crer junto comigo nas maravilhas que Deus está fazendo e vai fazer por mim e por você. Se você crê no milagre, nessa noite, meu querido irmão e minha querida irmã, abra o teu coração, nós vamos orar nesse instante. Você já colocou os nomes aí das pessoas que você quer abençoar nessa noite? Coloque aí nos comentários agora e nós já estaremos orando. Dá tempo ainda de você enviar para mais alguém. Dá tempo ainda de você distribuir este vídeo para um maior número de pessoas. Quem não compartilhou, compartilhe agora. E nós vamos, nesse instante, começar a falar com o Senhor. Nós vamos, nesse instante, entrar em oração, clamar a Deus, crer no milagre do Senhor. E crer e pelejar com o Senhor nesse momento, sabendo que Deus, Ele está conosco.
e que Deus, Ele está nos enviando o socorro bem presente no momento das nossas maiores dificuldades. Isaías 26 diz assim: Tu, Senhor, guardarás em perfeita paz aquele cujo propósito está firme, porque em Ti confia. Então eu declaro esta palavra sobre a sua vida, que o Senhor vai guardar em perfeita paz aquele cujo propósito está firme, porque confia no Senhor. Essa palavra vai se cumprir na sua vida em nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Vamos orar nesse instante. Eu quero que você feche os teus olhos, se você puder. Curve a sua cabeça. Está firme, porque confia no Senhor. Essa palavra vai se cumprir. E vamos entrar em oração. Vamos começar agora a crer no milagre. Vamos começar agora a crer no sobrenatural do céu. Vamos começar agora a crer que o Senhor, Ele está livrando. Vamos estar orando aqui para o seu Joaquim, pai da Lolô Barbosa, está pedindo oração para o seu pai. Vamos estar orando por todos os demais que colocaram seus nomes aí nos comentários para oração. Coloque o nome aí do seu cônjuge, da sua esposa, do seu esposo, da sua família, dos seus pais, dos seus avós, de todas as pessoas que você quer alcançar nesta noite, sabe que Deus pode alcançar. Eu envio em nome de Jesus agora, em nome do Senhor Jesus Cristo, a presença do Senhor lá naquele leito, daquele hospital, lá naquele lugar do deserto, lá naquele lugar da dificuldade, lá naquele lugar da crise, porque o Senhor, Ele é onipresente, Ele é onipotente, Ele vai alcançar estas vidas. Eu creio. Se você crê comigo, glorifique o nome de Jesus. Se você crê, diga amém. Se você crê que Deus vai fazer o impossível nesta noite, coloca aí, ó, eu creio. Eu vou tomar posse agora da minha vitória. Eu vou entrar em batalha e eu vou conquistar o impossível em nome de Jesus. Eu vou conquistar o impossível agora em um nome do Senhor Jesus Cristo. Eu vou conquistar o meu milagre agora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu vou tomar posse da minha bênção. Declare isso, externe isto agora pela fé, para nós entrarmos em batalha espiritual agora e alcançarmos a vitória em Cristo Jesus. Aleluias. Está conosco aqui nosso querido irmão Francisco Moraes, o Chiquinho, nosso parlamentar. Deus abençoe, vereador. Deus abençoe, meu irmão. Abençoe você, sua família, toda a sua casa. Deus vai estar guardando e vai estar protegendo. Nós clamamos por todas as autoridades da nossa cidade de Rio Verde. Nós clamamos por todas as autoridades do estado de Goiás, do Brasil. Que cada irmão, que cada autoridade seja tocada por Deus, seja alcançada pelo Senhor Jesus Cristo, em livramento, em direcionamento. Deus abençoe a sua vida, viu, meu querido irmão? Que Deus te dê discernimento, sabedoria, capacidade, e Deus te fortaleça no desempenho da sua função e te direcione para aquilo que é bom e que é agradável e que agrada o coração de Deus, para cuidar do povo e para cuidar da nossa cidade. Deus abençoe você. Vani está pedindo oração aqui também para Sara e para Maísa. Vamos estar orando por elas. Eu quero orar por toda a minha família, orar pela sua família, orar pela cidade de Rio Verde. Mais de 2,000 pessoas diagnosticadas positivas com o Covid-19 e tantas outras pessoas que estão aí esperando, quem sabe, um resultado, estão em isolamento, um momento complicado da sua vida. Mas esse é o exato momento de nós crermos naquele, queridos irmãos, que não conhece o impossível. Aquele que pode nos consolar, aquele que pode nos livrar. Acho que quem está pedindo oração aqui pela Marilene, para Patrícia, o Otacílio, todas essas pessoas já foram diagnosticadas com Covid, e eu creio na restauração, eu creio na cura. Nós entramos em guerra espiritual contra este mal. Nós entramos em guerra espiritual contra este mal, porque a palavra do Senhor Jesus Cristo diz que aquilo que é impossível ao homem é possível a Deus. Se é possível a Deus, nós clamamos para que se materialize. Nós clamamos nesta noite para que se concretize.
Nós clamamos nesta noite para que as portas sejam abertas e derramadas agora, uma unção de cura gigantesca do Senhor, uma avalanche de cura do céu possa estar vindo sobre a cidade de Rio Verde, possa estar vindo sobre a nossa nação e atingindo os leitos dos hospitais, as casas que estão com as suas portas fechadas, com pessoas em isolamento, e o Senhor agora esteja enviando uma unção, seus anjos ministradores de cura, estejam agora alcançando famílias e trazendo cura, e trazendo restauração, e trazendo libertação, e trazendo vitórias, em nome do Senhor Jesus Cristo. Vamos orar, minha gente. Aleluias. Meu Deus eterno e meu Pai soberano, eu creio, Senhor, no Teu milagre. Eu creio, Senhor, na Tua provisão. Nesta noite, Pai querido, antes de começar a pedir, antes, meu Deus eterno, de começar a colocar as causas diante do Senhor, eu quero me humilhar, meu Pai bendito, diante da Tua presença. Eu quero me humilhar, meu Pai bendito, diante da Tua grandeza. Meu Pai amado, nós nos colocamos diante do Senhor como Teus pequeninos, como Teus escolhidos, como Teus filhos, feitos filhos de Deus pela obra de Cristo Jesus. Nós reconhecemos, Senhor, a nossa condição tão pequena, nós reconhecemos, Senhor, a nossa condição tão falha, reconhecemos quantas vezes nos distanciamos, quantas vezes nos afastamos da Tua vontade, nos afastamos da perfeita comunhão com o Senhor. Mas nós, Senhor, nesta noite tomamos posse da Tua palavra, que diz que nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, e nós estamos no Senhor, não por nossa capacidade, porque a Tua palavra diz que não vem do homem, não é nada, eu não posso fazer nada para alcançar isso, mas isso é um dom gratuito do Senhor, isto é dom do céu, isto é bondade do Senhor, é graça do Senhor para que ninguém se vanglorie. Então eu tomo posse desta graça pelo Teu sangue derramado naquela cruz em favor da minha vida. Tua palavra diz que eu fui feito justo, justificado, nenhuma condenação há para aqueles que estão no Senhor Jesus. Nós somos justificados através da obra do Senhor Jesus. E a Tua palavra nos diz que a oração do justo pode muito quanto aos Teus efeitos. Não por mim, mas pela obra de Jesus, que nos tornou justos diante do Senhor, pela Tua palavra que nos comissionou e nos enviou para sarar os enfermos, para libertar os cativos, para pregoar o tempo aceitável do Senhor, para expulsar os demônios. Nesta noite nós entramos em intercessão, em guerra espiritual. Em nome do Senhor Jesus Cristo, eu venho unir a minha fé com a fé do meu irmão que está aí do outro lado acompanhando esta transmissão. Nós concordamos nesta noite com o milagre na vida desta família, com o milagre na vida desta pessoa. Meu Pai amado, todo tipo de enfermidade, todo mal, esta enfermidade que esteja, quem sabe, no sangue desta pessoa, na pele, enfermidades na pele, problemas cardíacos, problemas vasculares. Meu Pai, todo tipo de mal, depressão, enfermidade nos ossos, nas emoções, enfermidades na alma. Meu Pai, pessoas que estejam agora, quem sabe, com um diagnóstico médico que não há cura, com um diagnóstico médico que não tem solução. Meu Deus, é esta causa que nós clamamos e colocamos diante do Senhor nesta noite. Eu creio neste agir sobrenatural do Senhor. Eu creio que nesta noite o Senhor está tocando vidas aqui nesta noite. O Senhor está tocando vidas de pessoas, meu Pai amado, através desta oração, pela fé dos Teus filhos que estão se posicionando agora para crer, para renunciar toda a sentença, sentenças de morte, acusações malignas, vozes do inferno que têm vindo ao ouvido desta pessoa e têm feito ela se sentir inferior, têm feito ela se sentir a menor da sua casa, têm feito ela se sentir uma pessoa desprezada. Por isso ela mergulhou numa depressão,
Por isso ela mergulhou num sentimento de inferioridade. Meu Deus amado, que ela possa receber a tua presença e perceber o seu amor, o quanto ela é amada pelo Senhor. Eu repreendo toda esta mentira, todos os enganos do inimigo que tem mentido para pessoas, meu Pai, que são super talentosas, que são super capacitadas, que são pessoas eficientes, mas de repente estão se vendo incapazes de enfrentar os desafios da vida, de repente estão se sentindo, meu Pai querido, sem condições de lutar, de perseguir os seus sonhos, de continuar acreditando, de continuar vivendo, de continuar acreditando, de continuar exercendo a sua função. Restaura os sonhos, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu declaro nesta noite, Pai amado, restaura os sonhos desta pessoa, restaura o ânimo, restaura o vigor deste homem, restaura o vigor desta mulher. Meu Pai querido, como o salmista nos declara lá no Salmo 84, o Senhor Deus é o sol e escudo, o Senhor é a nossa luz, o Senhor é o que nos aquece, o Senhor é o nosso escudo, o Senhor é o que nos protege. Eu declaro esta palavra na vida do meu irmão e da minha irmã, desta pessoa, onde quer que ela esteja sendo alcançada agora, por este nosso momento de oração na tua presença, meu Pai bendito, seja o escudo, seja a proteção. Pai, concede o teu favor, concede a honra àquele que está, meu Pai, vivendo, quem sabe, uma vida de humilhação, aquele que não está conseguindo levar, meu Pai, o sustento para a sua casa. Deus bendito, eu clamo ao Senhor, visita a dispensa do meu amigo e da minha amiga, visita, Senhor, a vida financeira desta pessoa. Pai bendito, eu repreendo toda a falência, eu repreendo agora, meu Pai, todo sentimento, pensamento de desistência, aquele que está pensando em desistir do seu negócio, aquele que não vê uma saída, aquele que não enxerga uma porta. O Senhor é o Deus que abre portas onde é impossível ser aberto. Agora, em nome de Jesus, portas abertas na vida desta pessoa, portas abertas na vida deste empresário. Meu Deus querido, eu clamo nesta noite, em nome de Jesus, por todas as autoridades constituídas do nosso município, aos nossos vereadores, ao nosso executivo, ao prefeito da nossa cidade, Senhor, aos que exercem todo qualquer tipo, Senhor, de autoridade sobre o povo. Coloca, Senhor, um coração voltado ao Senhor para promoverem o bem comum da sociedade, da nossa comunidade. Meu Deus, alcança as autoridades do estado de Goiás, alcança as autoridades da nossa nação brasileira, dá a eles, meu Pai, entendimento, dá a eles visão, discernimento, move o coração das nossas autoridades. Meu Pai bendito, eu clamo, meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, porque a tua palavra diz que se alguém tem falta de alguma sabedoria, para clamar ao Senhor, que o Senhor dará livremente, de boa vontade, e lhe será concedida. Então, meu Pai, concede sabedoria a todos aqueles que exercem autoridade sobre a nossa nação. Eu clamo, meu Deus bendito, pelos profissionais da área de saúde, a todos os enfermeiros, enfermeiras, os atendentes, os socorristas, aos médicos, meu Pai, aos plantonistas, aos médicos clínicos, em áreas de especialidades, os infectologistas, meu Pai, usa, Senhor, os cientistas, dá a eles, meu Deus, uma visão nova, dá a eles, meu Pai, uma capacidade agora extraordinária, rápida, imediata, para que eles possam, Senhor, serem instrumentos na mão do Senhor para descobrirem, meu Pai, uma medicação, descobrirem algo que possa colaborar com a humanidade neste momento de caos sobre a face da terra. Usa, Senhor, os profissionais da área de saúde, dê a eles equilíbrio emocional, dê a eles equilíbrio, Senhor, nas suas emoções, no trato com cada cliente, com cada pessoa, com cada paciente, com cada pessoa que chegue, Senhor, até o atendimento, que chegue, Senhor, até um hospital, até uma CTI, até uma UTI, até um plantão médico, meu Deus, usa estas pessoas de forma poderosa, coloca neles, meu Pai, um coração brando, um coração amoroso para cuidar, meu Pai, dos teus filhos tão especiais. Meu Deus, eu declaro em
em nome do Senhor Jesus Cristo cura na vida dos enfermos. Eu declaro em nome de Jesus Cristo restauração. Eu declaro libertação. Eu repreendo todo espírito de engano, todo espírito de acusação, todo espírito enganoso que tem provocado a guerra, a briga entre pais e filhos, a discórdia entre marido e mulher, a confusão no meio da sociedade. Eu repreendo agora em nome de Jesus e eu clamo, meu Deus, manifesta a tua paz, a paz que o Senhor nos concede, como o mundo não pode nos dar, uma paz que excede a todo entendimento. Ela seja derramada sobre cada vida, ela seja derramada sobre cada pessoa. É o que eu declaro agora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu declaro a vitória, eu declaro a bênção na vida de cada irmão que está comigo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Sejam abençoados, sejam protegidos, em nome de Jesus. Deus abençoe vocês. Receba a tua vitória nesta noite. Se você recebe a tua vitória, diz amém aí, em nome do Senhor Jesus Cristo. Que o Senhor esteja guardando, protegendo a tua casa, que o Senhor esteja trazendo libertação, que o Senhor esteja trazendo um mover poderoso do céu sobre a sua vida. Que Deus abençoe você de todo o coração, é o que eu desejo, em nome de Jesus. Eu declaro uma palavra de bênção, uma palavra de vitória sobre a sua vida. Você pode enviar esse vídeo para mais pessoas, para mais amigos, e eles serão abençoados e eles serão ricamente fortalecidos. Eu creio nisso em nome de Jesus. Amém? Se você crê na sua vitória, declare comigo nesta noite: eu recebo a minha vitória. Coloque aí nos comentários: eu recebo a minha vitória em nome de Jesus. Eu declaro cura, eu declaro vitória sobre a minha família. Se você declara vitória sobre a sua família, declare isso aí nos comentários, coloque aí nos comentários: eu declaro a minha vitória em nome de Jesus. E marque aí pelo menos três amigos, marque pelo menos três amigos nesse vídeo, dizendo para ele: olha, eu estou orando por você, Deus vai entrar na tua causa. Porque eu não sei qual é o seu problema, mas o nosso Deus, ele é onipresente, ele é onisciente, ele está sondando agora o teu coração, está enviando livramentos para você e abençoando a sua vida. Amém? Deus abençoe vocês. Amanhã nós temos uma live incrível, 8 horas da noite, véspera do Dia dos Namorados, a nossa live de casais. Vou estar aqui com a minha amada, minha querida pastora Ildene, e nós vamos estar aqui abordando assuntos muito especiais, especiais para o Dia dos Namorados, tá bom, gente? Nós tivemos um probleminha aqui na transmissão da live, a internet está muito pesada, está muito lenta. E eu vou colocar essa live depois lá no YouTube, que a gente teve problema na transmissão do YouTube, problema na transmissão do Instagram. Então eu vou repassar ela, terminando aqui, daqui a uns 30 minutos nós vamos estar com a live lá no Instagram, que deu problema na transmissão do vídeo para o Instagram, tá bom? Deus abençoe vocês, obrigado de coração por vocês estarem aqui conosco. Quantos estão felizes com Jesus? Está feliz com Jesus? Eu estou feliz demais com Jesus, irmão. Eu sei que nós estamos passando momentos difíceis. Tem famílias que estão no meio da dificuldade, mas este caos, gente, deixa eu dizer uma coisa, este caos não é para você. Não, não é para você. Nada pode roubar a nossa alegria. Paulo nos diz: quem nos separará do amor de Deus?